Sir Tawelin, my old nemesis has returned from the grave again. Such tenacity deserves respect, even in Avalon. His intentions are unclear, but I dispatched a few outriders for clues, and they returned with unsettling news. This lost one is lurking around some old sanctuaries of the Lady. What is he looking for? I'd rather act swiftly, before another Knight of Midnight raises from the ashes. E quase que eu queimo a largada, hein? E aí, galera, vamos lá. Vamos pra mais um episódio de King Arthur Knight's Tale. Parece que o Sir Tawelin voltou, mano. Aquele cara chato. Aquele cavaleiro lá. Vou enfrentar ele. Simbora. Fazer essa missão aqui. Nível 10, mano. Missão de elite. Parece que vai ser difícil essa missão, hein? Tomara que não seja tão difícil. You are not the one who brought me back from the ashes. O quê? Como assim trouxe você de volta? Someone sounded the horn of the Dauntless. I had no choice but follow the sound. I'm trying to resist, but it's so hard. O que essa trompa faz? It keeps calling me. And I don't want to go. Então quer dizer que essa trompa mágica convoca os mortos para a luta? The horn was meant to call the souls of the brave when the lady was in need. Então você deve ter sido uma alma corajosa. I died protecting her sacred glade. I suppose that makes me brave. But caramba. I only remember the fear and the pain. Com quem tá a trompa agora e onde ela tá? A walking corpse. A knight in rusty armor. His name is Tawelin, and he is at the old ruins. Podemos libertar você. Você nos dá passagem? I don't want to fight you. But this knight has gathered an army of souls, and his two champions are guarding the way. Nós cuidamos disso. Aí você pode voltar a descansar. Vamos ajudar a Banshee, né? Coitada, não tem nem descanso, nem na morte. Another servant of mine, returning as a monster. Avalon hasn't been kind to my enchantresses. Nossa. Cabanas arruinadas. Nada aqui. Nada aqui, nada aqui. Olha, tem um monte de lugar pra gente ir, né? Vamos vir pra cá pra baixo primeiro. Descobri essa fogueira aqui. The horn was my weapon to defend Avalon in the past. After my dragons perished, I created this relic as a last resort, but I never had to use it. You bloody fools again. You stubbornly try to stop me. It's almost amusing. I have the horn now. My undead warriors have conquered this land. Leave! Beleza, nossa. Cadáver tóxico. Caramba, os ataques dele causam veneno. Filho da mãe, cara. Your command? Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos ao Sir Balan pra ele dar dano de fogo. Se ele tomar 5 ataques, então vamos colocar ele aqui como na postura de defesa. Na real, não. Vamos só colocar ele aqui na reserva. Não precisa colocar ele na postura de defesa, não. Fogo nesse aqui. Pronto, então vai morrer esse cara aqui no próximo turno. Não tem nem o que fazer. Pronto, vem pra cá. Seguinte. Vem pra cá. O Sir Kay não tem o que fazer, né?
dois, três. Vamos vir pra cá. Vamos guardar uns pontos. O Sir Balan vai tomar toda a porrada. Se ele tomar 5 ataques, a arma dele vai causar dano de fogo. 1, 2. Pronto. For king and country. Nossa, explodiu o veneno aqui. Acho que é melhor ele tomar dano de veneno do que outro. Melhor ele do que o outro personagem tomar esse dano. Vamos esperar aqui, vai. Esperar os inimigos virem pra cima. I fight for honor. 3 turnos ele vai tomar de 1 a 2 de dano. É pouquíssimo dano que ele toma. Ready to fight. Vamos dar Overwatch pra essa direção aqui. Quem andar vai tomar tiro. Vamos só passar, mano. Tá porra! Caralho! Quase que matou esse cara. Nossa, tomou outro. Beleza, tomou o daninho dele de veneno. Seguinte. Tem que ser assim, mano. Vamos usar o dash pra cá. Eu não quero apanhar, não. Vamos vir pra cá. Nossa, que habilidade boa, cara. Gostei muito desse dash aqui. Seguinte, Cliva, né, em área. Your command? Eu acho que eu vou apanhar aqui. Vamos dar hit kill nele. Melhor do que tomar porrada. Acho que eu não vou ativar essa habilidade do Sir Balan nessa luta aqui, infelizmente. Ou vou. Acho que eu vou ativar sim. Ou irei. Toma contra-ataque. Ativou. Pronto. Os ataques dele causam dano de fogo. Nossa, a quantidade de inimigo aqui, mano. Olha. É insana, cara. Beleza. Ready to fight. Vamos clivar aqui. Pronto. Extermina todo mundo aqui. O chute vai matar. Pronto, a gente guarda ponto. Mata quem tá no chão. Mata quem tá no chão sempre. Ativa a defesa. Your Highness? Só passar. Beleza, ninguém bateu. Vai tomar. Toma fogo. Toma fogo. A queima vai matar ele no próximo. Caramba! Não, 24 de dano. Isso é muito roubado. É muito roubado. Isso é extremamente roubado, esse ataque de fogo. Não acredito nisso. Bate aqui. Dá debuff nesse cara. Your Highness? Se eu consigo matar esse cara. É melhor bater nesse cara aqui, né? Take them. Pronto. Não, o fogo não vai matar ele, cara. Ele tem 9 de vida, o fogo não vai matar ele, cara. Ah, tá de sacanagem comigo, né? Toma. Onward. Esse jogo tá de palhaçada, né? O fogo não mata, cara, velho. Cara com 9 de vida. Tá, vamos vir aqui. Vamos clivar. Pronto, desgraçado. Vamos vir aqui no esqueletinho.
Vai acabar. Awaiting your command. Caramba, esse combate foi demorado, hein? Cadê? Aqui embaixo vai ter mais um combate. Aqui em cima tem uma fogueira. Olha, um santuário, deixa eu ver. O que esse santuário vai dar? Ah, não teve como ver porque tem feitiçaria. Olha essa merda. Vamos pegar esse poder, vai. Perda de armadura. Meu Deus do céu. Perdeu uma armadura. Caralho, vamos recuperar aqui logo de uma vez pra gente não se fuder. Que pariu. Rise and shine, knights. Vambora, mano. I thought that Camelot needed King Arthur to survive. But now I'm not so certain. And that frightens me. You're not giving up, are you? I'm the only one who can save Avalon. Nossa. And I will teach you this lesson soon. Sério, ele já tá aqui. Ah não, esse é o Sir Bane. Esse é outro cara. Nossa, por um segundo eu achei que a gente já estivesse enfrentando o Sir Tewellyn. Vamos vir andando pra cá aos poucos. Awaiting your command. Tá, eu vou ter que usar o nosso querido Ranger pra cá. Meu Deus do céu. Tá, vamos vir pra cá. Ficar aqui escondido. Esse é um combate que vai ser fácil, né? Aparentemente, os inimigos aqui não vão arregaçar o nosso personagem em um turno só. Dá pra dar charge aqui? Infelizmente, não dá. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá com o Sir Kay. Sir Kay, você vai bater, mano. Esse aí vai morrer pro fogo, não vou nem perder meu tempo com ele. Eita porra, conjuraram alguma coisa aqui. O foda do ataque de vigilância dos bichos ali, mano. Que ataque é esse, mano, que esse cara usou? Ah, vai dar dano de fogo na área, né? É foda aí, é foda. I fight for honor. Charge. Toma. Your Highness. Cleaver. I fight for honor. Toma. Vem pra cá. Deu super certo aqui. I am here to serve. I am here to serve. Dá pra derrubar esse merda aqui, mano? Pô, não dá pra derrubar esse cara? Sério, que faltou um pontinho pra derrubar o cara, velho. Tá bom. Vamos bater aqui. Eu queria derrubar esse cara, não queria bater. Vamos fazer um zumbi bem aqui? Pra eles baterem nesse zumbi, cara. Boa, bateu. Toma. Toma. Pronto, morreu. I fight for honor. Não vai ficar retornando dos mortos, não. Toma. Outro dano, cadáver. Putz, ele ficou mais forte, né? Droga, ele tem aquele buff da perda. Não perde aliado, ele fica mais forte.
Tá aqui lá, merda. Tomou. Vamos dar um debuff nele. Toma raio. Vamos bufar. Eu não tô afim de tomar mais dano seu. Morreu? Caramba! Pariu. Treasure lost and found. Eita, poção zona gorda essa, né? More trinkets. Com muita... Vai dar muita poção isso aqui. Eu não vou vir aqui no meio direto não, mano. Vou enfrentar o Sir Twelling logo de cara não. Vamos dar a volta. Vamos ir lá pro outro lado. Essa missão não tem cara de ser grande. Essa missão tem cara de ser mediana, né? Depende da velocidade que a gente faz os combates. E o grupo tá tão forte que não tá tão ruim. Tá indo rápido até. Por causa do grupo. Take a look at this. Equal shares to all. Olha! Que isso aqui? Who are you? Did you hear the calling? Do que você tá falando? I don't know. I can't even remember my name. I fought against the Knight of Midnight and fell in battle. That's all I know. Então você é uma abominação. I wish I could deny that. But believe me, I am not here of my own will. O que aconteceu? I was brought here by the sound of the horn. It woke me up from my dreamless sleep and lured me here. Você podia ter continuado como estava. I wish I could have, but that sound is irresistible to me. For all of us, the dead, we are marching to a battle. Can you help me? O que você quer? I want to die in a proper way again. Will you fight a duel with me? Ele quer duelar, mano. Tá bom. Sir Kay duela com ele. É sempre o Sir Kay que a gente usa pra duelar, mano. Vai lá, né, Sir Kay? Pronto. Agora chuta. Vai ter que gastar uns pontinhos. Caguei pro seu ataque poderoso, irmão. Toma. Vou mandar até aqui pra recuperar a vida. Quer dizer, não tomar um dano muito ferrado dele. Morreu. Se bufou, morreu. It's all over now. Beleza, duelamos com ele. Ganhamos 20% de XP. Mandamos ele embora. Look here, brothers. Ele merece, vai. This is bad. I created the horn of the Dauntless to call forth fallen heroes, but in the wrong hands. It could call up things that were not meant to live again. Ok. Será que vai ter um chefão aqui? Eita, mano. Inimigo novo. Nossa, mano. Tá cheio de morto-vivo foda aqui, cara. Boa, morreu. Essa habilidade é muito roubada. Essa passiva que o raio tem, que não é um raio, é uma habilidade que algum item tem e tem chance de dar hit kill nos inimigos. É bem roubado. Cara, esse cara vai dar a volta aqui, eu acho. Os da frente... Vamos vir aqui pra proteger esse cara aqui.
Talvez eles deem a volta por aqui. Então, talvez bem assim... É, talvez... Aura doentia. Unidades adjacentes sofrem dano. Ok, ele tem raiva. Cara, ele vai se bufar e depois vai andar. Ele não vai conseguir atacar. Vamos só passar. Eu acho que ele vai fazer isso. Ele vai se bufar e vai andar. Ou ele só vai andar. Your command? Beleza, essa aura doentia deu dano no grupo. Deu pra ouvir os personagens dando aquela gemidinha. Toma, morreu. Nossa, essa habilidade é tão boa. None can stand in my way. Ready to fight. Vamos vir pra cá pra baixo. Ready to fight. Pra cá pra baixo, vem pra cá. Eu quero acertar esses caras aqui, aqui mano, no próximo turno. Awaiting your command. Kneel. Não tem nenhum pergaminho que vai dar dano lá, infelizmente. I am here to serve. Vamos clivar. Pronto. Perdemos uma vida? Perdemos, mas clivamos no cara aqui. Vou vir pra cá. Bater nesse verme aqui. Pronto, e virar pra cá pra não tomar flechada no rabo. Beleza. Vamos avançar. Flechada. Bom, o Sir Mordred é tão... Caramba, mano. Ok, reforço. Awaiting your command. Sério isso? Porra. Ai, tá todo mundo com dor de vida. Your command? Eu não sabia que esse inimigo sangrava. Esse morto-vivo aqui sangrava. Achei que morto-vivo não sangrava. Mas ele é um regressado, né? Um revenant. Ele não é bem uma... Your command? Ele não é bem um bando de ossos, né? Ele é um... Ele é um cadáver. Ready to fight. Cara, o fogo é melhor, né? Acredito que o fogo seja melhor do que a gente ir pra cima dos desgraçados aqui. Não tem nem como ir pra cima deles. Tem que meio que esperar aqui. Deixa eles virem pra cima da gente. Na real, vamos esconder aqui, vai. Fica escondidinho aqui nesse lugar aqui. Eles vão vir pra cima do grupo aqui. Vamos avançar. Pronto, atirou. Seguinte. É o seguinte. I fight for honor. O fogo já tá ativado. O personagem aqui. Não vou acertar os caras que eu quero. Nossa senhora! Ah, que pariu! Que dano alto da porra. Caramba, mano! For my Camelot. Que dano alto da porra. Tá, toma isso aqui. At your service, my lord. Tá, o fogo vai te finalizar. Time to feed the ravens. Eu tenho range pra dar raio nos caras? Eu tenho range pra jogar raio naquele cara? Não tenho range mais. Joga. I am here to serve. Mata. Uai, aqui tem coragem.
None can stand in my way. Vem pra cá. Tomara que eles virem em mim agora, né? Tá, seguinte. Passa. Cadê o Sir? Vamos vir pra cá. Vamos dar aquele tiro que atravessa todo mundo. E vlau. Pronto. Um já ia morrer, né? Mas valeu a pena fazer mesmo assim o tiro. Pronto, agora é só derrotar os dois idiotinhas. Um idiota. Your Highness. Dois idiotas. Caramba, mano. Porra. Esse combate foi mais fácil do que o outro. Achei esse combate fácil. Take a look at this. This is my lucky day. A chest, brothers. What an interesting find. A holy place. Sir Ivan. Proteção. Caramba. Pena que ele não tem armadura, né? Pra... ele ganhou bônus de armadura, mas ele não tem armadura. Tipo, ele só ganhou bônus e ganhou um pontinho. Ih, mais um cavaleiro. O que, que esse cara faz? Taca raio? Sumona bicho? Bring us more dead from the graveyard. A gente surpreendeu eles, né? A gente veio pelo lado ao invés de ir pela frente. Destrua os atacantes. Ok. Ah, ele taca raio, mano. Esse aqui taca raio. Eu vou matar ele. Eu vou rushar ele. At your service, my lord. Ready to fight. Ready to fight. I am here to serve. Your command? Vou rushar esse cara. At your service, my lord. None can stand in my way. Toma. Awaiting your command. Não acredito nisso, não morreu. I am here to serve. Feel the pain. For my Camelot. Aê, morreu, desgraçado. Vamos lá. Tá aquele Overwatch marotão aqui. Vim pra cá proteger o nosso querido Ivan. At your service, my lord. For Avalon. São duas ondas. Talvez a gente sobreviva. Nossa, que atarça cheio de inimigo, hein? Vou subir aqui, mano. Tá cheio de inimigo, cara. Ah, Banshee, filha da puta, cara. Como assim, cara? A Banshee. Ah, Banshee, filha da puta, cara. For king and country. I am ready. Ready to fight. Como que ela me acertou? A gente tava tão longe, cara. O grito dela pegou uma área tão grande. Ready to fight. Que assim, não dá pra acreditar, mano, que a Banshee acertou. I fight for honor.
Vou dar vulnerabilidade nesse merda aqui. Attack. Your command? I am ready. Your Highness? Engraçado. Cara, eu tenho muita raiva de Banshee, mano. Na moral. Outra Banshee surgiu, outra Banshee gritou. Isso é ridículo, cara. Não faz sentido. Vamos recuperar a armadura. Ou vida, vamos recuperar a vida. Eu não quero ter que me... Your command? I can take them all. Bate aqui nesse merda. Passa o turno. Let me return the favor. Keep fighting. Worse, brother. Pariu. Awaiting your command. Your Highness. For Camelot. Morre. Desgraçada. I am ready. Toma. Neo, before you. Raio. Your orders? Acabou, mano. Nossa senhora. Foi difícil essa batalha aqui. Se a gente não tivesse... Uma coisa. Se a gente não tivesse emboscado os caras no começo... This is ridiculous. I wish I could tear this Juwelen into bloody shreds. I'm sure he is planning more than just waking up dead peasants. Tá, vamos recuperar a armadura e usar a poção, que é o jeito. I feel refreshed. Poção. Pronto. A armadura é tão importante quanto vida, mano. Se a gente deixar a armadura descer, o dano vai todo entrar na vida do personagem. Pode deixar a armadura descer, não. Tomara que a gente consiga derrotar o Sir Tewellen com facilidade, né? Porque a gente perdeu vida aqui. A gente apanhou. I shall put this to good use. I see a shrine. Agilidade? Não quero agilidade. Vou dar pro Sir Ivan. Ele poder andar. E dar mais um tiro. Ó, um desgraçado aí, ó. Eu acredito. This is getting ridiculous, Knights of Camelot. Do you believe you can stop me? You failed once. Por que você não pode se deitar de novo e descansar? Because nothing has changed since last time. Camelot is still in the hands of the weaklings. My fight continues. De novo isso? Está invocando os mortos para formar um exército? Of course not. That would be boring and foolish. Estranho, eu vejo um exército de mortos que você invocou. You are so narrow-minded. I didn't come here to raise the dead. I had to. When I saw you approaching, but that was unexpected. Ah, entendi. Mais um plano genial de um cavaleiro perdido e amargo. Avalon needs a thorough cleansing. A scorching firestorm that will get rid of all the pestilence. Mesmo assim, isso não explica sua obsessão pouco saudável com os mortos e essa trompa. Soon you will see what I'm planning to do. Even if I kill you now, I'll call you back with the horn. I promise. Ok. Cara, que filha da puta. Desculpe, mas não posso prometer o mesmo. Vamos acabar com ele, mano.
Nossa senhora! Nossa senhora! Quantidade de inimigo! Aqui pariu! I am ready. Cara, um de vida, não. Engraçado, toma. Fogo vai te deixar assim, seu merda. Você vai morrer. Flechada normal, né? Nesse aqui. Vou usar mais nada aqui. Vai ficar assim mesmo. Cara, toma. Só passar então. Correu. All your efforts are futile. Run away while you can. Ergueu. Nossa, mano, ele ergueu o cara que eu matei. Um desgraçado. Ainda bem que eu usei poção aqui. Meu Deus, a quantidade de inimigo é absurda. Tá, seguinte. Awaiting your command. Your command? I am ready. Olha essa merda, cara. Vamos vir pra cá. A gente vai apanhar, mas não tem problema não. A gente apanha, mas... Your orders? For honor. Caralho, eu não vou conseguir sair. Vamos usar... Usar a defesa aqui. Não vamos precisar andar, não. Quero derrubar esse cara aqui. É melhor derrubar esse aqui. Pronto. Cara, é provável que o Sir Twelling vai reviver alguém, né? Vamos vir até aqui. A gente consegue dar tiro nas costas desse merda aqui. Pariu, não morreu, cara. Vamos vir pra cá. You are fools to believe you can destroy me. Fools! Beleza, ele levantou alguém ali. É, deu certo. Aparentemente. Aparentemente deu tudo certo aqui. For king and country. I am here to serve. Your Highness? Mata. Flecha de fogo. Ué, não foi flecha de fogo? Mano, deu merda aqui. Puta que pariu. Puta merda, era pra ter ido flecha de fogo no cara. Não é possível. Era pra ter pego flecha de fogo no cara. Tá, é o seguinte, Sir Balan. Bate aqui. É o jeito, mano. Eu podia ter matado o grandão, mas foda-se. Sacanagem, mano. Não pegou a flecha de fogo. Reviveu de novo. Tá, eu consigo queimar os inimigos agora, não consigo? Mas não consigo. Ataques causam queima adicional. Deveria.
Deveria, né? Tá, vamos exterminar esses inimigos aqui. Attack. Ready to fight. Não dá pra acertar esse merda aqui, não? Olha o problema, cara, que é. Vamos tacar fogo nele. Puta merda, né? Ele tem escudo. Meu Deus do céu, cara. Que luta ruim. Your orders? Tá, vambora. You before your king. Vou ter que bater nos caras. Vai levantar todo mundo ali. Eu derrubei inimigo que não... Só vai levantar. You are alive, unlike me. Well done, brother. Tá, vamos lá. At your service, my lord. Esse cara vai queimar, mas eu não quero apanhar. Poderia deixar esse cara queimando e ir embora aqui, né? Esse cara ia só queimar e ia morrer. Vamos vir pra cá. A gente tem que se aproximar dele, do Sir Twelling. Vamos vir pra cá pra gente matar aquele cara do outro lado. Vai ter que ser assim, mano. Deixa eu recuperar a armadura. Awaiting your command. Meio que não tem escolha aqui. Your orders? Hit kill. Hit kill nesse merda. Awaiting your command. Fogo aqui. Porrada aqui. Infelizmente não morreu, filho da puta. Vamos vir pra cá. Cara, não, ninguém morre aqui, né? Esse jogo aqui é impossível matar todo mundo. Cai no chão. Vai pra cá. Cadê você aí, Ben? Acho que todo mundo já atacou já, né? Vamos bater aqui. Próximo turno a gente mata esse cara. Olha essa merda. Vamos vir pra cá? Eu não quero apanhar de ninguém. Vamos ver. I am about to go down. I am about to go down. Não, você não vai morrer não, irmão. Relaxa. I am ready. Ready to fight. A gente tem que agora começar a exterminar os inimigos que estão morrendo aqui, mano. A armadura foi embora. Mata. Pronto, ele vai morrer pro fogo, obviamente, né? Não vai morrer aqui, mas vai morrer pro fogo. Time to feed the mata aqui. Não pode dar mole não, cara. Não, esse bicho não vai morrer não. Dá um debuff nele. Pronto, arranca a armadura. Mesmo que a gente não consiga bater no Sir Twelling, arrancar a armadura dele vai ajudar. Um buffar aqui. Eu não sei se ele vai bater na gente, mas... Eu não sei se ele consegue bater. Não, ele tá fugindo. Ele tá revivendo os caras. Um desgraçado. Pelas costas. At your service, my lord. Eu tenho medo de tomar... Your Highness? Ataque de oportunidade aqui, mano. Vamos tacar fogo nesse desgraçado aqui. Nesse arrombadinho. Pronto. Não vai mais fazer... problema. Fazer mal a gente. Cara, eu não quero apanhar. Eu acho que eu vou apanhar se eu ficar aqui. Mas vamos ficar aqui um pouco, vai. Nunca se sabe, a gente vai ou não vai apanhar. A gente vai ter que arrancar isso aqui dele.
esses escudinhos voando. Pronto, arrancamos dele. Beleza, ele bateu na gente. Ele não tem ataque de oportunidade, aparentemente. Será que a gente matar ele? Será que se a gente matar ele acaba? Não, ele tem sim, olha só. Ready to fight. Ele tem sim. Your Highness? Your command? Morreu. Filha da puta. Nunca mais volta, Sir Twellyn. Chatão, porra. Três vezes já. Enjoy your victory while you can. The horn might be gone, but I'll return. This is my strength and my curse. Não, não volta não, mano. Chatão, vai embora. Caramba, cara. Ih, filha da puta, cara. Morreu duas, três vezes já. Foi e voltou, foi e voltou, foi e voltou. Caralho. A shrine. Ah, tem um santuário aqui, ó. Vamos ver o que a gente ganha vindo aqui. Proteção. Balan. Pronto, ganhou a armadura, ó. Agora que já acabou. Agora que já acabou o episódio, né? A gente pegou um santuário ali. Vamos pegar um baú. Pra ver o que tem dentro desse baú. Aê, uma armadura pesada fodona. E um tomo, não sei o que ele faz. Joia, o que mais? Dinheiro, ah, riqueza. Vambora, galera. Lembrando que dinheiro é apenas um ativo econômico. A riqueza é castelo, é terra, propriedade. Isso é riqueza. Eita porra, todo mundo, pô! Todo mundo pegou nível 10! Ah, conseguimos bastante ponto aqui, hein? Sam Brunor voltou, derrotou o Sr. Alun. Ah, tá. Sr. Alun foi um cara meio doido que fez merda. Eu botei o Sr. Brunor pra derrotar ele. Bom, vamos dar um upgrade na nossa távola redonda, galera. Aê, desbloqueamos dois espaços adicionais aqui pra cavaleiros. Vamos recrutar a Lady Isolda, a esposa do Sir Tristão. E vamos recrutar o Sir Berivê, eu não sei, mano. Tem uns personagens aqui que eu não quero... Eu não quero ter aqui. Vamos recrutar. Ele é da fé antiga. É um cavaleiro bom de se ter. A Lady Guinevere é mais forte, não é? Deixa eu dar uma olhada nas habilidades dela rapidão. É melhor ter a Lady Guinevere. Ela é desleal. Caramba, ela é desleal. Filha da puta. Vamos pegar ela, vai. Pronto, agora temos três mulheres, ó. Uma, duas... Três mulheres, GG, mano. Eu sou um cara inclusivo, galera. Eu sou uma pessoa inclusiva. Inclusão aqui, né? No hospital, quem a gente põe? Põe o Sir Balan, coitado, né? A Lady Jindrane tá se curando. O Sir Tager não vai poder vir fazer missão porque ele tá na merda. Enquanto isso... A gente vê se tem algum evento. Banquete arruinado. Sam Brunor sempre foi mal compreendido e desconsiderado, e a raiva fervente no coração do seu cavaleiro explodiu no pior momento possível. Massacrar um bobo da corte por causa de uma piada infeliz já seria um ato bárbaro por si só, mas fazer... Ih, mano, Léo Lins! Mas fazê-lo no meio de um banquete também é desrespeitoso com a Távola Redonda e comigo. Uma coisa é certa, não posso simplesmente ignorar o acidente, mano. Porra, Sam Brunor, faz isso não. Vamos exigir compensação. Vamos repreender ele. Como é que você faz isso, Sam Brunor? Como é que você mata um cara? Ele tem ódio, mano. Caralho, ele é tirano o personagem. Pode fazer isso não, Sam Brunor. O cara matou um bobo da corte por causa de uma piada ruim. Pô, galera, eu vou encerrar por aqui então, mano. Muito obrigado por terem assistido.
Esse foi King Arthur Knight's Tale. E a gente foi lá e matou o Sir Tewellyn de novo, né? Que filho da puta, mano. Beleza, então. Obrigado. Falou. Tchau.